Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para ensinar para vocês a como fazer um top cropped, e ele é no modelo desse aqui, ó. Nesse. Só que na frente vai ter um negocinho amarrando assim. Entendeu? Agora vamos lá começar. É dependendo da sua altura, você faz aí quantas correntes quiser. Para esse trabalho, eu vou estar usando a linha Charme, tá? Deixa eu só arrumar aqui no celular. Pra vocês verem direitinho. Eu já dei o um nó aqui inicial. E vamos lá começar. Uma, duas, três, quatro. Já fiz aqui as 60 correntes. Aí, pra fazer o ponto, é muito fácil aqui. Vocês vão fazer mais uma corrente pra subir. Vai enrolar. Aí, aqui foi a primeira corrente que a gente fez agora. Vem no segundo ponto. Puxa, vai ficar três argolinhas aqui na sua agulha. Você vai enrolar e puxar essas três. Isso aqui é um meio ponto alto. Aí você vai seguir fazendo toda a carreira com esse ponto. Isso aqui não é um ponto alto, é um meio ponto alto. Você enrola assim, desce aqui no espaço da corrente, puxa. Vai ficar três argolas, você puxa e tira mais três. Calma que puxei a linha sem querer aqui. Desse jeito aqui. Viu? Agora você vai continuar fazendo isso até terminar fazendo as 60 pontos. Direitinho aqui. Aí na segunda carreira eu mostro pra vocês como é que faz o resto, tá? Ah, vai ficando assim. Vocês podem estar usando linha Anne ou Charme, tá? Ou pinguim também, se você quiser. Bem, já acabei as correntinhas aqui. Agora a gente vai subir com uma corrente. A gente vai virar. Você pode virar assim ou assim. Eu viro pra dentro. Agora você vai vir aqui. Tem duas, ó. Aqui tem duas alcinhas, tá vendo? Duas. Aqui. Vê. Aqui tem duas alças. Você só vai pegar nessa de trás. Nessa alça de trás. Aqui, ó. Aí tá o primeiro ponto aqui da nossa carreira. Você vai vir aqui, pegar a argolinha de trás e fazer o meio ponto alto. Faz a segunda, faz a mesma coisa. E puxa. Faz a mesma coisa. E puxa. Pega aqui pela alcinha de trás e puxa. E você vai continuar fazendo esses pontos até terminar a carreira. Desse mesmo jeito. No último ponto, gente, ele fica assim, ó. Bem escondidinho. Bem aqui atrás, olha. Olha aqui. Bem, tem esse daqui de cima, tá vendo? E o último tá aqui, ó. Vocês prestem bem atenção, olha aqui. Vê. Eu vou botar a agulha aqui pra você ver que é o ponto. Aqui a gente. Eu vou te ensinar como é que a gente vai finalizar as carreiras, ok? Então, continue aí no vídeo pra vocês ir aprendendo. Eu vou ficar aqui fazendo por um tempo pra vocês pegar aqui como é que faz. Vai fazendo os pontos, pegando pela alcinha de trás. Aperte só um pouquinho os pontos, sabe? Pra não vocês não terem dificuldade depois, pra quando for vestir ele ficar muito folgado. Aí eu tô ensinando esse aqui, gente, que é mais simples pra vocês aprender. Bem, agora eu vou ensinar pra vocês como é que vai terminar a peça, ó. Já terminei a carreira. Tô aqui fazendo os últimos pontos, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz o último. Vê, aqui é o penúltimo. Dá pra ver que falta um ponto aqui. E olha ele aqui atrás. Você não vai pegar pela alcinha de trás. Você vai pegar pelas duas alças. Desse jeito aqui, ó. As duas alças. Tá vendo? Aí vai puxar e fazer o ponto. Então vai ser assim, gente.
todas as carreiras. Quando você for começar, você pega pela alcinha de trás. E quando for terminar, vocês olham bem aqui o ponto. É o último ponto da carreira, que ele fica bem aqui no cantinho, olha daqui. Tá vendo? Aí vocês observem isso. E ele não se pega pela alcinha de trás, você pega pelas duas. Tá vendo? Nos outros você vai pegar assim. Mas quando for finalizar a carreira, você pega no último ponto assim, com as duas na agulha, tá vendo? Então eu vou seguir fazendo as minhas carreiras desse jeito. Ó, ele vai ficando assim. Então eu vou seguir fazendo as minhas carreiras aqui, até que essa parte aqui esteja da minha largura. Ele é assim, ó. Até que ele cresça bem muito e eu vou medindo em mim mesma. Ó, gente, ele é assim. Tá vendo? Ó, esse aqui é os pontos de lado. Aí você vai crescendo até que ele fique da sua largura, tá vendo? Desse jeito. Com ele você só usa um novelo só, ou dois, se o novelo for com poucos metros. Esse aqui tem 390 alguma coisa. Eu acho que dá, né, gente? Mas só que a Anne, ela tem 500 metros. Então vale a pena também você usar a Anne, que você usa um novelo só e ainda sobra. Então eu vou fazer minhas carreiras aqui. E quando tiver pelo menos aqui na metade, assim, eu vou mostrar pra vocês como é que fica, tá? Então até daqui a pouco. Gente, ficou assim a largura do top. A minha linha ficou só isso aqui. Mas olha só. Depois de alguns dias ele ficou desse tamanho, eu fazendo. E tá na minha largura certinho. Agora eu vou ensinar pra vocês a como costurar ele. Que é emendar a parte de trás assim. Desse jeito. Bem, gente, a peça tá aqui. Deixa eu arrumar aqui o paninho que eu coloquei aqui. Bem, agora vocês vão cortar essa linha de um tamanho que dê pra costurar. Aqui. Essa é a agulha que eu vou usar, que é uma de tapeceiro. Vou deixar aqui. Aí fica assim, gente. Ele não tem nenhum tipo de tamanho. Você é que vai fazer a sua largura. Ou se você estiver fazendo pra alguém, vai fazer na largura da pessoa. Vou fazer o arremate final. Que vai ser. Aí você vai fazer uma corrente. E puxar o fio quando você cortar assim. Aí você vai e aperta. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que vocês vão costurar. Fiozinho, olha. Tem dois aqui, a gente vai pegar por esse. E nesse daqui você vai pegar no de trás. Olha aqui. Deixa eu aproximar mais. Ó, a gente pegou aqui. E no outro você vai pegar no de trás, que é esse aqui. Ó, tá aqui. Você vai vir na alcinha que tá atrás. E vai puxar assim. Viu? Agora você vai pegar o fio, vai fazer isso. Pegar aqui, ó, no fiozinho de trás. E no outro de lá. Ó, tá aqui ele. Aí você vai colocar a agulha aqui e passar a costura. O outro de novo aqui, no fiozinho de trás. Pegar esse daqui e puxar. De novo aqui. Pegar este e puxar. Ó, de novo, vou mostrar. Ó, tá aqui, a gente pega esse fio daqui, ó, de trás, tá vendo? Esse. Aí você pega aqui, pega nesse. Deixa eu ver. Assim.
e costura. Viu? Aí ele vai ficar assim. Tá vendo? Eu vou fazer as minhas costuras aqui e depois eu volto com vocês. Vê, gente, a costura ficou assim, ó. Parece que até o ponto é igual aos outros. Agora eu vou arrematar o fio e esconder aqui atrás. Bem, gente, eu já marquei aqui com esses fiozinhos onde vai ficar as alças. Vocês medem vocês e faz a marcação aí, ok? Agora eu vou fazer as alças. Aí eu vou medir de novo pra ver a quantidade da alcinha. Bem, gente, ficou assim aqui, ó, na parte das correntes. Eu fiz aqui, ó, a corrente no tamanho que eu queria. Eu medi, eu vesti em mim e comecei a fazer as correntes. Aí eu fui medir no outro lado e tava do jeitinho que eu queria. Bem, gente, agora eu vou fazer a outra parte do top, que é a outra alcinha dessa. As outras que eu tenho são de amarrar, só que eu quero assim agora. Aí eu vou fazer a desse lado. Para meu tamanho, eu fiz 84 correntes. Então, eu vou pegar aqui e fazer o nozinho inicial. Aí eu vou vir aqui no lugar aqui dela, onde tá a marcação. Deixa eu tirar essa. Vou prender aqui. Aí aqui é uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E vou fazendo até chegar ao total, que é do meu tamanho, 84 correntes. Já fiz aqui as 84 correntes. Agora eu vou medir aqui direitinho para que eu prenda deste lado. Deixa eu arrumar aqui. Pronto. Tem que olhar a corrente se ela tá no lado certo. Aí eu vou prender ela aqui, onde tá a outra marcação do outro lado. E eu vou fazer um ponto baixíssimo. Agora eu vou tirar aqui. Bem, agora eu vou virar aqui. Eu prendi, é o ponto aqui. Agora eu vou virar assim e na primeira corrente. Cadê a primeira corrente? Essa aqui. Essa. A gente vai fazendo pontos baixos até terminar a carreira. Aí você também faz mais ponto baixo nas outras carreiras, que são só duas na correntinha aqui. Aí eu vou fazer as duas carreiras de ponto baixo na corrente. Aí aqui você prende, aí vem, você prende com mais um ponto baixo aqui em cima e volta. Que nem eu fiz aqui, olha. Tem duas carreiras de ponto baixo e essa aqui de cima que eu vou mostrar depois. Bem, gente, eu tô quase terminando aqui. Eu já fiz aqui as duas carreiras aqui nas correntes. Sai! Aí tá aqui, eu vou terminar. Calma. Aí eu vou fazer aqui. Aí eu vou vir aqui na parte onde estica e prender com ponto baixíssimo, desse jeito aqui. Aí quando virar, deixa eu pegar mais linha pra ser mais fácil aqui. Aí nessa parte eu vou pegar direitinho aqui,
fazer uma corrente. Tem que olhar essa parte para não ficar feio, porque esse aqui é o lado contrário. Tá vendo? Aí faz isso aqui, bota a linha pra frente. Fazer duas correntes. E na primeira aqui, vai fazer um ponto alto. No mesmo lugar, você vai colocar o mesmo ponto alto. Aí vai ficar assim. Aí você vai pular um, dois, três. E no quarto ponto, fazer um ponto baixo. Depois fazer duas correntinhas. No mesmo ponto, colocar dois pontos altos. Desse jeito aqui. Pular três pontos e vir no quarto, fazer um ponto baixo, duas correntes, no mesmo lugar dois pontos altos, pular três pontos e vir no quarto, fazer um ponto baixo. Eu vou seguir fazendo isso até eu chegar, gente, aqui no outro lado. Olha como é que é, gente. Em vez de mostrar, eu vou mostrar nesse lado aqui que eu já terminei. Olha. Aí, quando for aqui, eu vou ensinar pra vocês como é que vai fazer. Deixa eu ver quantos pontos eu pulei. É, eu pulei três. Aí, aqui, quando você for fazer, você vai parar aqui. No mesmo lugar, você vai colocar dois pontos. Pular duas carreiras dessa. E vim aqui no cantinho e prender, fazer a mesma coisa, duas correntes, dois pontos altos. Pular essa carreira e essa, e vim no cantinho da terceira, fazer a mesma coisa. Aí vai, pula, um, dois, aí aqui faz o ponto, e assim vai fazendo. Aí vocês podem ir apertando um pouquinho pra, tipo, ele diminuir, vê? Olha, ele diminuindo aqui. Fazendo tipo assim pra dentro. Aí você diminui um ponto ou aperta. Porque eu acho melhor apertar. Mas o que eu faço é diminuir o ponto, não aperto não. Finalizei o top, ele ficou assim. Aqui na frente eu fiz uma corrente bem comprida. E saí, coloquei aqui uma de um lado e outra do outro. E fui fazendo... fui colocando... por dentro dos pontos e contando sempre. Aqui no meio tem três e nesse espaço de baixo tem quatro. Aí aqui em cima, aquele mesmo ponto que eu mostrei, eu desci aqui e fui fazendo. Aí eu fui pulando aqui, vem. Fui pulando uma casinha, prendi aqui, uma casinha, prendi aqui. E sempre apertando. Aí eu fui, cortei a linha, escondi a linha atrás. Fiz aqui dentro, que foi a mesma coisa, ó, só que desse lado, e depois aqui também. Depois eu fiz aqui embaixo, e a mesma coisa. As correntinhas ficaram assim, depois eu vou arrumar isso aqui. Bem, então, gente, esse foi o top que eu ensinei pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like e se inscreve pra vocês. Se vocês quiserem mais tutorial dessas roupas, pode estar deixando aí nos comentários. Então, beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho!